quarta semana, né, o Conselho Ministro aprova a proposta de renovação do estado de emergência, deve se aplica e a continuação cerca sanitária da DAUNE. Né? Proposta de renovação, né, se o governo se retou para o presidente da República, por processo de corredor constituição união, não se submete para o Parlamento Nacional ou discute, a fim do governo aprova no em vigor e a lorong rua fulan abril, to fulan maio tinang, né? Objetivo governo delibera ho di propoin ba presidente republika atu renova estado emergencia ba lorong tol nulutan. Tambah hare ba mudansa preocupante husi situasaun epidemiologika no proliferasaun ba kasu sira nebe mak resista ona husi kontagio COVID-19 nian ihan nivel regional no nivel mundial. Alen dene atu evita no neutraliza risku sira husi propagasaun SARS-CoV-2 nune bele proteze saude publika no iha kibit atu hatan ba sistema nasional saude nian. No governo propoin ba presiden republika katak ho renovasaun estado emergensia nian ne permiti atu suspende ka limita direitu no garantia fundamental balong. Ministro Presidência Conselho Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães hatu assunto ne li husi conferência ba imprensa iha Ministério Finanças sa itaraklaran. Firmai, ohen Conselho Ministro Mos, aprova a proposta de renovação do estado de emergência, Vossa Excelência Primeiro-Ministro. Devemos que se ratou, ou ainda não se ratou, proposta da Excelência Presidente da República, no sentido do processo corredor Constituição União. Devemos que depois se ratou, fale para o Parlamento Nacional. No fundo, ainda não, o governo se aprova a medida cira. Aprovação ainda não para medidas. Sira, ba estado de emergência, deve ma kasei tama em vigor. Iha dia 2 de abril, to maio. Iha loron ida ke rua nelaran, senhor primeiro-ministro, sei hato'o, lihu si carta pedido ida, pa iha senhor presidente da república. No, senhor presidente da república, se convoca órgão constitucional sira, tuir dalam nebe maka konstitusaun rasek hatur. Depende ba parlamentu ninian agenda, nebe husi parte governo nian, ami antisipa hela, atu ba fali parlamentu semana oin. Nebe, idene, nesan, watirak nebe maka husi governo antisipa hela. Depende ba iha agendamentu, nebe maka husi parlamentu, senhor presidente do parlamento, se hatou mai, hafuin halo decisão tui regimento parlamento nian, no convoca ho reunião conselhos, desculpa, reunião ho líderes bancadas sira podi marca agenda. Governo estende cerca sanitária no confinamento obrigatório e a município dili e a lorong San Resinen fulan março, to lorong rua fulan abril tinang ne. Enquanto e município Baucau no Viqueque, se remata e a lorong ronu resinsia fulan março tinang ne. Albenar Santos, Ferri Soares, GMN.